Manila, Filipinas. Hotel Golden Tree. Obrigada. Osso duro. Já acordou algum dia e percebeu que nada na sua vida era do jeito que pensou que seria? Não. Nunca? Nenhuma vez? Não. Nenhuma vez. Eu sempre soube desde o início da minha vida que era tudo uma droga. Ah, meu Deus. Deus? Deus não tem nada a ver com isso. Bem-vindo ao hotel. Aproveite a sua estadia. Quer dançar? Eu acordei assim hoje. Acordei e vi que não sou quem eu pensava que era. Ou quem pensava que seria, nem de longe. Eu não fazia a menor ideia disso até hoje. Pelo menos agora você sabe. Eu tô cansada de você. Cala a boca! Não me manda calar a boca! Tudo bem se a gente não se encontrar mais depois dessa noite.
Você tá bem? É, agora sim. Eu acho. Legal. Posso te pagar uma bebida? Aí está, pessoal. Meu nome é Beth, se precisarem de alguma coisa. E aí, quem era o... Ninguém importante. Ou pelo menos, alguém que não é mais importante. Não é? Quer dançar? Eu não me mexo muito bem. Se mexeu muito bem lá fora. Porque era importante. Bebe. Pedi a alma para abrir as portas da lateral uma hora mais cedo, de hoje em diante. Teve problemas para entrar? Não, não, padre. Obrigado. Não contei sua situação para ninguém como pediu. Estou surpreso de saber que vem sempre. É, Deus é nosso refúgio e nossa força. Uma ajuda muito presente em nossos problemas. Salmo 46. Um dos meus favoritos. Como você está? Eu estou com muito medo, padre. Lance seus fardos ao Senhor e Ele te sustentará. Eu tenho fé na força de Deus. Acredite, eu tenho. Mas eu não sei mais sobre a minha força. Thank you.
Sim. É o Deacon. Há quanto tempo, amigo? Tô na cidade, preciso de ajuda. Estou ao seu dispor, sem questionamentos, você sabe, mas... Tá, mas o quê? Mas nada, onde você está? No Golden Tree, quarto 143. Está ligando de uma linha segura? Eu não sei. Então espere até eu chegar. Peraí. Sim? Pode me conseguir morfina? Sim, sim. Obrigado. Guia para paciente de transplante de rim pós-operatório, que evitar durante a recuperação. Foi um prazer fazer negócio com você. Deacon, sou eu. E aí, amigão? Faz tempo que não nos vemos. Bom revê-lo, meu amigo. Quem é ele? É Naron, meu braço direito. O que houve? Oh, meu Deus. Seu rim? Provavelmente. Deixaram dinheiro e remédios. Espertos. Assim podem alegar que você vendeu para eles. É. Cadê o Frank e o Julius? Se foram. Faz tempo, Deacon. Então são só vocês? Sim. Ah, que ótimo. Está esperando alguém? Não. Me solta! Solta ele. É meu irmão. Deacon. Vai pra casa, eu te ligo. O quê? Tá louco? George, não ouviu? Vamos ter um atraso. Só vai embora. Atraso? É, um atraso. Mas está marcado para depois de amanhã. Você não pode adiar tudo desse jeito. Tá bom, o que está acontecendo aqui? Por favor, me diga. George, vai para casa agora. O que está acontecendo? Tá bom. Olha. Oh, Deus. Não. Não. Devia saber que algo ruim aconteceria. Tá bom? Sempre acontece quando você está envolvido. Sempre vai. Acontece. Sempre acontece. Vai, você sempre... O que tá fazendo? Vai pra casa. Hein? Vai embora. Eu não vou a lugar nenhum. Vai embora agora. Vai! Deacon! Deixe-me chamar um médico. Não dá tempo. Nós temos que ir embora. Conseguiu a morfina? Sim, sim. Aqui está. Perfeito. Obrigado.
Imagino que havia uma mulher, não? É, tinha uma mulher. Ela era inglesa. Talvez irlandesa, não sei. Cabelos escuros. Vou ver os vídeos de segurança do hotel. Como a conheceu? Ah, foi na rua. Depois a gente foi para uma boate. Que boate? Dante S? O cabaré? Vortex? Vortex. Tá armado? Não, não ando mais armado. Eu preciso ter cuidado hoje em dia. A polícia não é mais minha amiga. Mas essas coisas acontecem nesta parte do mundo. Talvez fosse melhor você deixar pra lá. Por favor, esqueça isso. Ele é meu. Eu quero de volta. Muito bem. Vamos investigar um pouco. Eu te ligo. Naron, pode esperar lá embaixo. Tá bom. Ei, amigo, tome cuidado. E, por favor, seja discreto. Bebe. Aí está, pessoal. Meu nome é Beth, se precisarem de alguma coisa. Bíblia Sagrada. O problema é meu. Fique fora disso. Não é só problema seu. George, você é professor. Universitário. O que acha que você pode fazer? O que eu tiver que fazer. Quanto tempo temos? Talvez umas 10 horas, antes que ele esteja dentro de alguém. Temos que nos apressar. Como é que está seu filipino? A língua é Tagalog. E melhor que o seu, eu moro aqui. O que quer que faça, fique fora do meu caminho, entendeu? Dica. Ah. Pra que essa Bíblia? Inspiração. Estamos no meio do dia. Como pode estar cheio assim? Em lugares assim é sempre meia-noite. E a festa está sempre rolando. E aqui? E aí, princesa? Seu nome é Beth, não é? Lembra de mim? Não costumou em mim? Tudo bem. Ela perguntou o que vamos beber. Ah, qual é? Ela me entende. Você me conhece, não é? Espera, espera. Eu estive aqui com uma garota chamada Ana, neste bar. Não está lembrada? Viu? Ela disse que não sabe falar nossa língua, tá bom? Ela não fala nossa língua. Você tá vendo essa Bíblia? Ela deixa hematomas enormes e eu vou te bater com ela na cara se não disser o que tá acontecendo. E quem armou pra mim? Arnel! É hora de ir embora. Pode sair andando ou sair carregado. A opção é sua. Viu? Ela me entende. Eu disse, não disse?
Entrada só para funcionários. O livro. Qual é, Deacon? Vamos lá. Agora. Deacon! Agora! Eu avisei pra você. Esse livro vai deixar marcas e você vai se lembrar de mim. Última chance. Cadê meu rim? Eu não sei de nada, eu juro. Deacon, por favor. Por favor. Me desculpe. Não! Não! Deacon! Não, tudo bem. Tudo bem. O nome dela é Anna. Sobrenome? Riley. Anna Riley. Onde ela está? Grátis. É um clube de luta. Ela disse que ia lá encontrar o Zoltan essa noite. Quem é Zoltan? Cafetão? Mais ou menos. Sim! Musculoso, com cabelo meio louro. Responde! Não. Esse é outro cara. Aquele que veio me pagar. Drake. Eu ouvi ela chamar de Drake. Eu posso ir agora? Onde é que fica esse clube? Grátis. Eu não sei. Onde? É um clube secreto. Eles mudam de lugar toda semana. Pode perguntar por aí. É verdade. Se estiver mentindo, eu juro que eu volto. E de péssimo humor. Me fala, isso era necessário? Já tem muito sangue derramado na Bíblia, George. Não vejo nada demais em derramar um pouco mais. Deacon! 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 Deacon!
Espere, Deacon, espere. Calma, é um amigo. Você está seguro? Como é que eu cheguei aqui? Seu irmão te trouxe para cá. Quanto tempo eu fiquei apagado? Não muito. Hospital Santa Ângela. Eu sei, eu sei. Não sabia para onde ir, tá bom? Um médico-chefe aqui é especialista em rins. Ninguém sabe. Você não foi nem cadastrado. O Kung cuidou de tudo, tá bom? Seu irmão é um homem muito, muito teimoso. Ah, você não faz nem ideia de como ele é. Como conheceu o Deacon? Profissionalmente. Primeiro de lados opostos, depois do mesmo lado. Então você também é militar? É? Então você não sabe o que o seu irmão faz para viver? Não somos próximos. Sei que ele serviu nas forças especiais francesas, mas eu não sei o que ele faz desde então. Seu irmão é especialista em S.I.R. S.I.R.? É, sequestro e resgate. Seu irmão é chamado para resgatar e trazer de volta para casa entes queridos em segurança. Disse que começaram em lados opostos. Sim, eu disse. O que o médico falou? Que está faltando um rim. Vambora daqui. Você não deveria estar de pé. Ele me deu mais morfina. Qual é? Escuta, George. Quando eu tinha 22 anos, com duas pernas quebradas, eu atravessei o deserto afegão. Então, comparado a isso, estar sem um rim não é nada. Vambora. Eu nunca soube disso. Tem muita coisa de mim que você não sabe. Disse que tinha informações? É, eu tenho. Nas câmeras do hotel, nada. Tudo daquela noite foi apagado. Alguém pagou alguém. Mas das câmeras de trânsito, eu rastreei você e a garota da boate até o hotel. Aqui está ela. O nome dela é Anna Riley. Pode rastrear o celular dela? Claro, com um pouco de dinheiro extra. Tá bom. Ótimo. Reconhece ele? Reconheço. Em uma câmera próxima, ele via vocês entrarem no táxi. Eu sei o nome dele. É Drake. O clube privado onde ela trabalha se chama Grátis. Eles mudam de lugar toda semana. Você consegue encontrar? Claro. Ótimo. E onde estão as armas? O quê? Um clube como o Grátis tem proteção policial. Deacon, não pode entrar lá como um touro bravo, quebrando pernas e atirando para todo lado. Você só tem um rim. A pista está esfriando. Nós vamos perdê-la. Mas você pode viver com apenas um rim. Isso não vale o risco. Você não contou para ele? Não contou? Não contou o quê? Aqui. Venha comigo. É minha filha, Isabela. Tem 9 anos. Ela tem glomeruloesclerose focal segmental. É uma doença renal que progrediu para falência renal crônica. O rim do Deacon devia ir para Isabela daqui a 2 dias. Sem um transplante, ela tem praticamente uns 3 meses. Quer dizer, se não conseguimos recuperar o rim dele antes que o coloque em outra pessoa, a minha filha vai morrer. Isso certamente dá uma nova perspectiva à situação. Vou fazer umas ligações. Primeiro vamos atrás do meu homem que pode rastrear o número dela. E depois as armas. Não vai ser fácil. Tá bom. E homens extras?
Eu fiz várias ligações, mas não me respondem mais tão rápido como antigamente. E a empresa para qual você trabalha? Eu devia estar na Europa agora. Eu abandonei um trabalho. Então, eles devem estar furiosos. Eu tô sozinho nessa. Tá legal, encosta. Ali. Ali tá bom, para. Vamos. Ele pulou? É, contra a vigilância. Ele vai ficar bem, é um profissional. Como acabou nesta parte do mundo? Sua esposa é daqui? Não, da Holanda. Veio fazer intercâmbio aqui para estudar, se apaixonou pela cidade e não quis mais ir embora. Como é que ela está lidando com essa situação? A minha esposa, Mary, ela faleceu 4 anos atrás. Ela tinha apenas 37 anos. Câncer de mama. Chegamos. Falarei com meu homem sobre o celular dela. Fique aqui. Eu volto já. Alô? O Kung não atende mais o celular? Não, ele foi lá dentro pegar o número da garota. Droga. Tá legal. Passa pro volante e liga o carro. Peraí. Onde você tá? Faça logo o que eu tô dizendo. Tá bom. Espera. Certo. Olha do outro lado da praça, na diagonal, tem um sedã azul escuro, parado entre uma van e um carro pequeno. Tá vendo? Tá bom. Certo, tá, já vi. Dirija até lá. Não muito rápido. Finge que tá procurando um lugar pra estacionar. E pare exatamente paralelo a ele, entendeu? Tá bom. Só um minuto. Oi, gente. Vocês não têm cara de turista. Não perde eles de vista, vai! Acelera! Tá bom! Vai perdê-los de vista! Deixa que eu dirijo! Vai! O que é que você está esperando? Ah!
lado, vai! Estão trabalhando na rua! Então desvia! Não, mas o que é isso? Ele não, não diminui, vai parar! Acelera! Não diminui, acelera! Deus, não! Sai da frente! Sai da frente! Pera lá! Pera aí! Vira, vira, vira! Não vamos passar ali. Tem espaço lá. Não vamos passar ali. Tem espaço lá. Não tem espaço. Não tem espaço ali. Tem espaço suficiente, sim. Manda ver, George. Tá bom. Não tem mesmo. Vambora. Então tá bom. Certo. Encontrei as lutas em um pardieiro do outro lado da cidade. Ele dormiu? Sim. Não sei como ele conseguiu ficar em pé todo esse tempo. Então, sua pobre filha, um transplante pode salvá-la? O prognóstico é bom. Ela vai ter que tomar remédios pelo resto da vida, mas vai se recuperar. Como pode uma garotinha passar por algo tão terrível? Com tanto sofrimento e injustiça nesse mundo, às vezes acho que Deus nos odeia. Você é um sequestrador e criminoso. O que você sabe sobre Deus? Talvez nada. Mas se precisamos agradecer a Deus pelas coisas boas que acontecem, por que não podemos culpá-lo pelas coisas ruins? Não é assim que funciona. Não acho que Deus é responsável. Se é para culpar alguém, culpa a mim mesmo. Ou se for como eu, você culpa a Deus e a si mesmo pela condição da Isabela. Você faz o que quer, mas acho que você sempre foi assim, não é? Já deu. Só lembra que se fosse capaz de manter as calças no lugar, não estaríamos nessa bagunça. Todos temos nossos pecados para conviver, tá bom? Você certamente tem os seus. E eu tenho os meus. É emocionante para os ricos virem ao subúrbio para apostar em rapazes pobres se matando. É nojento. Eu consigo entrar? Sem problema. As lutas são um segredo aberto. E cobram taxa de quem tem dinheiro. Tá vendo aqueles homens ali? São seguranças da tríade. Outros são policiais à paisana. Tome cuidado. Tá, deixa o carro ligado. Eu vou com você. Não. Aqui não. Oh.
Escuta. Desculpa pelo que eu tinha dito antes pra você. Que é sequestrador e criminoso. É verdade, eu era. Todos aprendemos coisas quando somos jovens. Você aprendeu sobre Deus e eu coisas mais sombrias. Espera. É ele. O Drake. Ele não está atendendo. Deve ser o barulho lá dentro. O que está fazendo? Tenho que avisar o Deacon. Aqui. Pegue. Tome cuidado com isso. Vou continuar ligando. Banheiro. Vai ver onde ela está. Alô? Droga. Por favor, me desculpa. Quem te contratou? O nome dele é Drake, é tudo o que eu sei. Ele é inglês, é ex-soldado. Eu conheci no clube, ele... era um cliente. Me pediu para fazer isso por um preço, um bom preço. $30 mil. Como você entrou em contato com ele? Eu não entrei. Ele me ligou, o número era sempre privado, então... Escuta, foi só pelo dinheiro... Eu poderia comprar meu contrato com o Zoltan e sair. Sair do clube, sair dessa vida. Eu não percebi no que eu estava me metendo, eu não pensei. Eu fiz coisas por dinheiro. Coisas das quais eu não me orgulho, mas isso sim. Isso me fez mal. Ana? O Zoltan não sabe, por favor. Quem é você? Sou um amigo. Amigo? Conheço todos os amigos dela. Não conheço você. Então não é amigo. Também não sou cafetão. Ana!
Você me deu um bolo, querida. Tive que acessar o GPS do seu telefone pra te achar. Não? O mesmo pra você, grandão. Abaixa aí. Eu te conheço? O que está acontecendo aqui? Quem é você? Definitivamente não sou um amigo. Você estragou tudo, Ana. Devia me encontrar e depois sumir por algumas semanas. Agora o Deacon está aqui e isso é um problema. Senhor Deacon Lyle, meu cliente está pronto para fazer uma oferta. Quanto quer para desaparecer? Eu quero que devolvam o que é meu. Você me diverte. Deixa eu deixar mais claro para você. Essa moça é uma acompanhante profissional. Uma que foi vista com você em uma boate de reputação duvidosa noite passada. Ana, pelas minhas costas. Esse cavalheiro é o cafetão dela. E também um oficial da paz, obviamente descontente. Reconhece essa pistola? É sua, Deacon. Peguei na sua mala, tem suas impressões digitais. E isso foi o que aconteceu quando vocês se encontraram aqui todos juntos. O cafetão dela e um policial à paisana foram mortos com a sua arma. Vá embora. Eu te dou 24 horas antes de entregar essa prova na delegacia. Eu acho que não. A escolha é sua. Vá embora e você vive. Fique e você morre. Ela morre. Todo mundo morre. Meu cliente gostaria de menos bagunça e sangue. Mas uma morte não faz diferença pra mim. E aí, como vai ser? Hã? Aqui está a sua escolha. Diga-me onde está meu rim e eu te mato rapidinho. Se não disser, eu vou te cortar em pedacinhos até você resolver falar. Eu não tenho ordens para eliminar você, mas se continuar me forçando... Parado! Eu fiz minha lição de casa, George. Você é um católico devoto, não vai matar ninguém. Onde está o rim? Diga! Abaixa a arma e vai embora. Agora. Eu vou deixar sua filhinha órfã sem pensar duas vezes. Diga onde está. Tarde demais, George. Já está em sua nova casa. Acabou. Vá embora. É mentira. Precisam de mim vivo caso façam besteira. E usem um outro pedaço. Meu outro rim. Olhem, em menos de uma hora não terei mais esse problema. Ah.
bomba! Na minha opinião profissional, estamos ferrados. Gangsters mortos, policiais mortos. Você não tem ideia do pesadelo que vem atrás de nós. Somos homens marcados, Deacon, e precisamos sair da cidade agora. Se sairmos da cidade agora, a Isabela morre. E eu não vou deixar que ela morra. Quem é Isabela? Ela é minha filha. O rim do Deacon devia ter ido para ela. Kung, por acaso o seu homem ligou de volta? Sim, finalmente ele concordou. Levaremos o corpo para ele, ele vai remover o rim, embalar em gelo e deixar pronto para ir. Quê? Corpo? Vocês vão matar quem receber o rim? Vocês não podem fazer isso. Podemos sim. Claro que podemos. Quais as chances da Isabela se ela voltar para aquela lista? George... Por que não pode doar um dos seus rins para sua filha Isabela? Eu não sou compatível. Tentamos todos os parentes próximos e Deacon é o único. Ele é perfeitamente compatível. Deacon é compatível e você não é? Pois é, esse é o problema. Não é à toa que vocês dois não são próximos. Certo. Existe a questão do dinheiro. Meu amigo médico tem um preço de 20 mil dólares. Olha, Deacon, eu não tenho esse dinheiro à mão. Você tem? George, e você tem? Meu Deus, não tenho. Eu tenho. Aqui. É o dinheiro que recebi para armar para você. Fique com ele, eu não quero. Use para ajudar a Isabela. Obrigado. Tudo bem, ainda precisamos encontrar o rim. Nós não temos ideia de com quem está ou onde está. Espera aí, é só pensar um pouco. Um homem velho e rico precisa de um rim e está desesperado. Ele sabe que está no fim da lista. Aí, ele contrata alguém para descobrir quem está no alto da lista e é compatível. E essa é a Isabela. Eles provavelmente pagaram alguém da equipe do hospital. Eles a vigiaram. Então, quando o Deacon foi ao hospital para o teste preparatório ontem... E me identificaram como o Dodo. Bingo. Ai, meu Deus. Precisamos da lista. Quem for compatível com a Isabela... É o nosso homem. Eu conheço bem essas listas. Elas são impossíveis de conseguir. É difícil, mas... não é impossível. Como conhece esse homem? Da universidade. E como sabe que ele consegue? Ele consegue. E ele me deve. Estou aqui. É aquele cara ali? É. Tá bom, eu já volto. Não se preocupem, eu consigo fazer isso.
quem é que veio com você? É só o meu irmão, Dica. Ah, e você tem irmão? Eu não sabia. Cara, eu fiquei chocado com o pedido que eu recebi de você. Como você sabe, eu sou um simples zelador desse lindo teatro. E agora tem esse negócio. Tá vendo isso aqui? Isso me limita a um quarteirão de casa e do trabalho. E se eu me aproximar de um computador, eu volto pra cadeia pra cumprir o resto da minha pena. Tá sacando o que eu tô falando pra você? Eu tô. E se não me falha a memória, você me fez prometer que me arrependeria e não pecaria mais em troca do seu testemunho pra que eu fosse liberado. Eu fiz. Olha, consegue fazer isso? Eu consigo. Mas eu me preocupo com o que o George pensaria se eu quebrasse minha promessa pra Jesus, meu Salvador. A minha filha, Isabela, está na lista de espera. Eu não sabia. George, eu te devo uma. Então me escuta. Você não vai querer a lista. Por favor, eu quero. Não, você acha que quer, mas não quer. Do que está falando? O que nós realmente queremos? O que vocês querem de verdade é o nome da primeira pessoa que tentou me contratar para hackear a lista. Entendeu? Mas alguém te contratou para conseguir a lista antes de nós? É, com especificações quase idênticas. Eu disse não, como eu prometi a você. Mas com o dinheiro que estavam oferecendo por aí, eu não tenho dúvidas que encontraram alguém. Tá bom, me escuta. A gente gostaria de saber quem tentou contratar você. George, tem certeza disso? Por favor. Tá bom, beleza. Vai ser o nosso segredo. Então, eu consegui um computador e fiz umas pesquisas. Obrigado. Simon Rentz III? Americano rico expatriado nas Filipinas. Diretor aposentado de uma companhia de petróleo e membro do conselho de diretores da corporação Harmony. Mesmo tipo de sangue, compatível com 5 dos 6 antígenos do seu indivíduo. A sua filha, ela tem 76 anos. Está sofrendo há muito tempo de uma doença não divulgada. Tem um médico particular com ele o tempo todo em casa, no subúrbio da Zona Sul. Raramente viaja. Tá bom. O que é essa corporação Harmony? Não, é irônico que uma empresa chamada Harmony seja a principal fornecedora de empreiteiros militares privados de todo o mundo. Militares privados? Você quer dizer mercenários? Bom, seria o termo menos poético, é isso. Corporação Harmony? Deus do céu, eles têm conexões com todo mundo. E tem bolsos bem fundos, disso eu sei. Nós temos que alugar um lugar para descansar e conseguir planejar tudo. A nossa casa de verão não fica longe daqui. A gente poderia ir para lá porque pouca gente conhece. Casa de verão. Casa de verão. Tá legal. É, Liam. O garoto é fantástico. Ele hackeou o sistema da casa do Rentz e enviou as plantas. Eu vou imprimir. Tá bom? Por favor, tentem ficar à vontade. Obrigada. Essa é a mulher do George? Parece comigo. O Drake não te escolheu à toa.
A esposa do seu irmão? Como pude? Nós dois amávamos a Mary. Provavelmente, desde a primeira vez em que a vimos. Eu conheci ela primeiro. A gente estudou junto no colegial em Amsterdã. O nosso pai era franco-escocês. Nossa mãe, americana. E eles se divorciaram quando... éramos muito pequenos. E eu fiquei com meu pai. E eu cresci na Europa. O George ficou nos Estados Unidos com a mamãe. Mas ele ia para a Europa no verão visitar o papai e eu. Ele conheceu a Mary através de mim. Depois ele foi para a Europa para a universidade. Mas, na verdade, ele foi mesmo para ficar com ela. Eu era o cara mau. Sabe? Gangues, brigas de rua. Eu envelheci e piorei. Fiquei mais violento. Eu não conseguia ficar longe de encrenca. Nem mesmo pela Mary. Ela teve que escolher e escolheu o George, que era um bom garoto. E eu não entendi isso na época. Eu acho que eu não quis entender. Eu fui um babaca a respeito. 10 anos atrás, o George e a Mary estavam tendo problemas. Se separaram. E eu e ela passamos um tempinho juntos. Mas aí ela voltou para o George e eu não posso culpá-la. Afinal, nós sabemos que o George é um bom homem e eu, bom... eu sou um babaca. E foi isso. Até que ela descobriu que estava grávida. Ela disse que o bebê era seu. Ela não precisou. Porque eu sabia que não podia ter filhos. Nós tentamos por anos e... bom, eu descobri que sou estéril. Você aceitou de volta? Perdoou? Claro que sim, é. Eu a amava. Foi fácil perdoá-la. Perdoar o meu irmão, por outro lado, foi muito mais difícil. Eu vou subir e descansar, tá bom? C4, aqui e aqui. E precisaremos de transmissores de rádio. Ele consegue? Sim, sim. Ele tem tudo o que você pediu para mim. Mas, Deacon, temos um sério problema. Estamos novamente lutando contra um muro financeiro. O dinheiro que a garota nos deu acabou, principalmente por causa do médico. E o equipamento precisa ser pago com antecedência. Precisamos de mais $15.000. Pelo menos. Deacon,
Estava pensando sobre isso, estava rezando. Sobre quem tiver o rim agora, não podemos fazer isso. Matar alguém pelo rim, por favor, sem mais mortes. Precisamos parar. Eu sabia que faria isso. É errado. Tudo. Não podemos. Eu não vou deixar que ela morra. Não desse jeito. O destino dela está nas mãos de Deus. Não, não está nas mãos de Deus. Está em nossas mãos. Nas suas e nas minhas. Não, não, não. Nossas mãos já têm sangue demais. Então não. Terminamos. Acabou. Acabou. É culpa sua. É sua culpa que ela esteja doente desse jeito, George. Você demorou para cuidar dela. Não faça isso. Não faça isso. Ela odiava ir ao médico, tá bom? Porque ela lembrava do que havia acontecido com a mãe. Depois que a Mary morreu, eu não conseguia obrigar ela a fazer nada do que ela odiasse. Tem mais coisa aí nessa história. Não, foi isso. Mentira. Eu acho que você puniu a Isabela. Não faça isso. Você a puniu porque parte de você a odeia. Por favor, não. Porque toda vez que você olha pra ela, você tem que se lembrar de mim. Não! Ela é minha filha. Sou eu que ela chama de pai. Você não tem ideia de quanto eu a amo. Eu a amo mais que tudo nesse mundo. E ela vai morrer essa noite. Daria sua vida por ela? Deus, é claro que eu daria. Sua vida sim. Mas sua alma? Você mataria para salvá-la. Mesmo que custasse sua alma. Kung, eu tenho o dinheiro que precisamos. Tem dinheiro suficiente nesta conta. E a senha é Amada. Por favor, pegue. Eu nunca tocaria nesse dinheiro mesmo. É do seguro de vida da Mary. Faremos isso juntos e vamos até o fim. Não tem mais volta, hein, George? Tá claro? Eu já entendi. Se é para queimar no inferno, então eu acho que já posso ir para lá. Belo soco. Manda bem. É. Isso é algo que eu devia ter feito há muito tempo. Ele tá certo. Deveria mesmo. Eu estou sem jeito de pedir, mas eu posso pegar um pouco? Sim, sim, claro, claro. Eu adoro café. Beberia dormindo, se pudesse. É, minha mulher, Mary, era do mesmo jeito. Ah, nada como cheiro de café fresco. Precisamos nos preparar. Conversei com meu homem e tudo estará pronto em menos de uma hora. Ele está se preparando agora. Eu tenho um bom pressentimento sobre tudo isso, que a Isabela vai ficar bem. É incrível. Quando a gente tem dinheiro, todo mundo retorna as ligações. Onde é que está o leite? Escuta, Dico, sobre mais cedo. Você colocou aquilo ali? Não, coloquei o quê? Fiquem longe das janelas. Apague as luzes. Kung, não! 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 Ah! Ah!
George! Eu tô bem. Eu tô bem. O que foi isso? Foi o Drake? Vamos pegá-lo. Vamos pegá-lo. O homem do Kung vai chegar a qualquer momento. O Kung não conseguiu ajuda, só equipamentos. Ou seja, seremos só nós dois. Tudo bem para você? Tudo bem. Eu cuido do campo de operações. Você cuida da munição na van. Não temos tempo para discutir. Quando eu der uma ordem, cumpra, entendido? Entendido. Tem certeza que consegue fazer isso? Claro, eu já fiz antes. Mais de uma vez. Até que eu sou bom em sequestros e resgates. Mas o que eu faço bem de verdade é matar pessoas. Deve ser difícil. Não, isso é o mais assustador. Matar é fácil. Viver com isso é que é bastante difícil. Pronto. Tá legal, as cargas estão prontas. As cargas vão derrubar a energia, as câmeras e o alarme. Três coisas. Primeiro, acompanhe o vídeo da minha câmera. Você verá tudo o que eu estiver vendo. Depois, George, quando você me ver saindo, atravesse o portão. Dirija até a frente, espere por mim com a porta aberta. Quando eu entrar, pise no acelerador e não pare, entendeu? Entendi. Bom, e três, Ana? Sim. Ei, o que está fazendo? Deacon! Deacon! Não deixe o George entrar naquela casa, sob nenhuma hipótese, entendeu? Sim. Para! Está aqui a chave. George, é melhor assim. Yeah.
De onde vem essa luz? Eu não sei. Gerador reserva? Acertaram ele. O que foi? Acertaram ele na cabeça porque a câmera apagou. Sem sinal. Espera, espera. O quê? Ainda estão atirando. Ele ainda está vivo. Vamos. Preciso fazer alguma coisa. Me dá a chave. Não, eu prometi que não te deixaria ir. Me dá a chave. Eu não posso. Eu prometi. Me desculpa. Eu disse que não. Já usou uma arma antes? Meu pai, nosso pai, nos levou para caçar uma vez. Ah, espera. Que Deus me perdoe. O senhor é meu pastor. E nada me faltará. Ele me guia por águas calmas. Ele restaura a minha alma. Ele me guia pelo caminho dos justos em seu nome. O Senhor é meu pastor, e nada me faltará. Simon Rance? Sim.
Hora de me acompanhar. A polícia está a caminho. Infelizmente, você estará morto na hora que eles chegarem. Levanta! Isso mesmo, Deacon. Como vai, cara? Passa a arma por cima do ombro, devagar. Nunca imaginei que descobriria quem eu era. Ainda mais onde. Drake estava certo sobre sua tenacidade. Ele tinha certeza que se tornaria um problema para nós. E agora? Aqui está. Na minha casa. Eu queria evitar um assassinato, se possível. Sou um convidado neste país. Mas você não me deixa escolha. E isso significa, bonitão, que está na hora de dizer adeus. Ainda que eu ande no Vale da Sombra da Morte, não temerei mal algum, porque o Senhor está comigo. Ele estava certo. É muito fácil. Sabe qual foi a pior parte dessa missão? O tramalhão de ter de fingir que você tinha me assustado. Fica longe do meu irmão. Agora! O que vai fazer, George? Consegue matar um homem a sangue frio? Ai, atira de novo! Atira na cabeça! Mas que droga! George, eu disse pra você ir embora! Chega, Drake. Pronto para a segunda rodada? Já ganhei a briga na faca. Tá vendo esse sangue no chão? Quase todo seu. Artéria femoral. Vai sangrar até morrer. Fim de jogo. Fim de jogo. Tudo bem. Tudo bem. Levanta! Eu quero meu rim de volta. Anda! Espera, espera, espera um minuto. Velho do jeito que ele é, não parece estar sofrendo a metade do que você está sofrendo.
Sem cicatriz de transplante, você não é Simon Rantz? É um disfarce. Cadê ele? Cadê Simon Rantz? Eu sou Simon Rantz. Sou o homem que estão procurando. Olhem as fotos na parede. Meus diplomas, eu estou dizendo. Eu sou Simon Rantz. Veja lá. Eu estou dizendo a verdade. Por favor, levem meu rim, o que quiserem. Eu estou dizendo a verdade. Ele é Simon Rantz. Mas... não Simon Rantz III. O quê? Deve haver outra pessoa. O nome na lista era Simon Rantz III. Temos que continuar procurando. Vamos para o quarto principal aqui do lado. Não! Espere! Não se mexa. Não, por favor. Você não entende? Por favor, não pode fazer isso. Ele só tem 11 anos. Não podem incomodá-lo. Ele está numa fase delicada do enxerto. Não o machuque, por favor. Me leve. Eu estou morrendo de qualquer jeito. George! George! Ele é meu único neto. Não entende? Ele estava morrendo e eu tinha que fazer... Eu entendo, tá bom? Tem uma garotinha morrendo esperando por aquele rim. Então acho que entende o que tenho que fazer. Não! George! O quê? George, não. Não podemos fazer isso. Isso é demais. Não. Não podemos cruzar essa linha. Não temos escolha. Não. Não faça isso. George. Não faça isso. Não puxe esse gatilho, George. Por favor. Não faça isso. Por favor. Não, George. Para um pouquinho para pensar o que é que a Mary iria achar. Tá tudo bem, George. Tá tudo bem agora. Tá tudo bem, irmão. Tudo bem. O que houve? Ele não estava lá? Ele estava assim, mas não vai ser possível. Mas e Isabela?
Isso não pode ficar assim, George. Não podemos deixar que ela morra. Está nas mãos de Deus agora. Me desculpe. Você não precisa pedir desculpas pelo que aconteceu. Você sabe disso. Aqui. Pega ela um pouco. O quê? Segura ela. Não, não. Tudo bem. Tá tudo bem. Vamos lá. Tudo bem, Dico. Tem certeza? Sim, sim, tenho certeza. É? Só tenta não acordá-la. Aqui está. Ela é o máximo, não é? Papai? Oi, docinho. Papai? Oi, calma, tá tudo bem. Tá vendo ele? Sabe quem é esse? O tio Deacon. O tio Deacon? Das fotos? Isso mesmo, em carne e osso. Essa foi a surpresa que te prometi. Me desculpe por eu ter demorado tanto tempo para vir te ver. Eu te amo. Hora de ir pro papai. Eu sempre quis te conhecer. Eu também. Eu te conheço das fotos e a mamãe sempre falava de você. Sua mãe era uma pessoa muito especial. Linda demais. Como você. É melhor você tá ir bom, com agora, seu pai agora. Você acabou de acordar, então sabe o que tem que fazer, né? Sim. Banheiro. Eu sei. Isso mesmo. Pode ir. Deacon, você foi atingido. Está sangrando há todo esse tempo. Olha quanto sangue. Tio Deacon, você pode ficar? Eu adoraria, mas eu tenho que ir embora, gatinha. Eu tenho que ir. Deacon, espera. Vou procurar uma enfermeira, tá bom? George. Deacon. Você é um bom homem. Eu tenho outro rim. Como faça é? Bom uso dele. Deacon, por favor. Por favor, faça isso por mim, eu te peço. Deixe ser meu presente pra ela, não, por favor. Não, não. Eu vou chamar o médico pra você. George. Não. Eu já tô morto. Adeus, George. George. Não. Você é um homem tão bom. Deacon, por favor. George. Deacon, por favor. Eu te perdoo. George. Você não precisa. George. Você é tão bom. O quê? Tio Deacon! Isabela, faça um favor e dê um minuto para seu tio e o papai. Temos coisas de adulto para conversar. A gente não vai demorar. Papai, vamos! Eu quero falar com ele! Pai! Enfermeira! Enfermeira! Pai! Um ano depois. Aqui. A mamãe tá vendo a gente do céu? Sim, claro que sim. Mary Lyle, amada esposa e mãe. Deacon Lyle, amado irmão, soldado e salvador. O tio Deacon também tá vendo a gente do céu? Eu espero que sim. Espero mesmo.
Vamos?